Seu amor perfeito sempre esteve repousando em mim. A todos, que a paz do Senhor Jesus Cristo reine em vossos corações. Estamos fazendo esse vídeo porque estamos impedidos de estarmos juntos fisicamente, mas não estamos impedidos de estarmos juntos espiritualmente em oração. O que está acontecendo no Brasil, no mundo, algo alarmante, alguns dizem de uma forma, outros dizem de outra, mas ao fundo não sabemos o que está acontecendo. A única coisa que sabemos é que
a palavra do Senhor está se cumprindo. Eu nunca vi tanta mensagem no WhatsApp, nas redes sociais, pessoas falando de Deus, pessoas que outrora nem fé tinha, hoje falando de Deus, tudo para se cumprir a palavra do Senhor. Voltando um pouco atrás, no princípio de todas as coisas, quando Deus ele formou o primeiro homem, ele colocou esse homem em um local maravilhoso, em um local de paz, porque o que precisamos hoje é a paz. Ele colocou esse homem em um local de paz, aonde o próprio Deus, todo o dia, ele ia ali visitá-lo. Ele iria ali ver como esse homem estava. E esse homem tinha de tudo. Esse homem tinha o que comer, esse homem tinha por onde andar, esse homem estava simplesmente no paraíso. E Deus deu uma única ordem para ele, e ele acabou desobedecendo. Por conta disto, ele foi expulso desse local maravilhoso. Mas Deus não desistiu do ser humano. Tempos mais tarde, Deus vai à procura de um homem para iniciar ali um povo, para que desse homem pudesse ser feita uma grande nação, uma nação na qual não poderia ser contada. E esse homem, ele deixa do seu local ali de conforto, ele deixa os seus parentes, deixa os seus amigos e vai ouvindo a voz do Senhor. Muitas vezes estamos em local de conforto. Está tudo bem, vou ficar por aqui, mas muitas vezes Deus ele nos dá uma outra orientação e precisamos entender. Estarmos com nossos ouvidos sensíveis à voz do Espírito Santo para fazer a vontade do Senhor. Porque a vontade do Senhor é sempre muito boa. Às vezes, aos nossos olhos, às vezes não compreendemos qual é a vontade do Senhor. Mas depois que passa determinada situação, compreendemos, porque tudo que Deus faz é bom. Esse homem, ele sai daquele local e a partir dele começa-se a nascer uma grande nação na qual causa inveja a outros povos. E eles são aprisionados, são feitos de escravos, mas Deus não se esqueceu do seu povo. Deus nunca se esquece do seu povo. E Deus levanta um homem para que esse homem fosse um instrumento nas mãos do Senhor para tirar aquele povo da escravidão, para tirar aquele povo da opressão, para tirar aquele povo dos maus tratos. E aquele povo sai. E aquele povo se alegra. Aquele povo fica todo feliz. Mas passa-se algum tempo, o povo volta a pecar, o povo volta a fazer o que era mal aos olhos do Senhor, o povo volta a fazer aquilo que entristecia o coração de Deus. Mas Deus não jogou a toalha, Deus, ele não deixou o povo de lado. Deus, ele levanta juízes para livrar o povo, livrar de filisteus, livrar de midianitas, amonitas, amalequitas e muitos outros povos. Porque Deus ama o ser humano,
porque Deus ama o seu povo. A palavra de Deus, queridos, diz que Ele não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Tudo aquilo que Deus faz, Ele deixa muito bem claro. E Ele deu regras, Ele deu leis, Ele explicou o que aconteceria. Deuteronômio, capítulo de número 28, ele fala sobre as bênçãos. Aquele que faria a vontade de Deus, aquele que fosse obediente a Deus, receberiam as bênçãos. Mas nesse mesmo capítulo, a partir do verso de número 15, ele fala sobre a desobediência, as maldições sobre a desobediência. Queridos, o que nós vemos hoje são maldições daqueles que desobedecem a Deus. Mas eu tenho uma notícia também muito boa, porque Deus, Ele nos ama. Deus, Ele nos ama de uma maneira sobrenatural, de uma maneira incompreensível, que Ele enviou o Senhor Jesus Cristo para esta terra, porque Ele amou o mundo de uma maneira maravilhosa. E Ele enviou o Senhor Jesus Cristo para que todos aqueles que creem nele não pereçam, mas tenham a vida eterna. E Jesus Cristo, Ele veio neste mundo e Ele nos ensinou. Jesus Cristo, Ele nos ensinou a amar a Deus sobre todas as coisas, a amar ao próximo como a si mesmo. Ele nos ensinou a amar os nossos amigos. E hoje, nesses tempos de turbulência, muitas pessoas precisam das nossas orações. Eu preciso das suas orações. Vocês precisam da minha oração. A minha família precisa de oração. A tua família precisa de oração. O mundo precisa das nossas orações. E Deus, queridos, Ele não resiste a um coração contrito. A palavra de Deus fala que Deus, Ele procura os verdadeiros adoradores, que o adorem em espírito e em verdade. Queridos, nós precisamos fazer a nossa parte. Nós precisamos estarmos em oração, unânimes em oração, orarmos sem cessar. Não podemos desfalecer. Agora é o momento de estarmos mais juntos do que antes. Agora é o momento de estarmos mais juntos para que Deus, Ele possa ouvir o nosso clamor. Eu gostaria de deixar uma palavra. Se encontra no livro de Ester, capítulo de número 4, a partir do versículo de número 16, que diz: vai, ajunta a todos os judeus que se acharem em Susã, e jejuai por mim, e não comais, nem bebais, por 3 dias, nem de dia, nem de noite. E eu e minhas moças também assim jejuaremos. Queridos, esta passagem, ela fala sobre a rainha Esther. Era uma mulher judia. Deus colocou ela como rainha do rei Assuero, para que ela pudesse fazer a diferença ali naquele local. Ela era uma mulher benquista, mas ela era uma mulher que temia a Deus. E nesse momento, ela está em iminência de morrer. Não só ela, mas todo o povo, por causa de uma conspiração.
E a conspiração que nós vemos hoje não é uma conspiração de homem, mas é uma conspiração do próprio inferno contra a humanidade. Queridos, temos visto notícia de muitas e muitas pessoas que estão morrendo. E nós precisamos fazer a nossa parte. E qual é a nossa parte? É orarmos a Deus, é buscarmos a face do Senhor, é tocarmos na orla do Senhor para que dele possa sair virtude, para que dele possa sair uma bênção sobre as nossas vidas. A nação precisa das nossas orações. O Brasil precisa das nossas orações. O mundo precisa das nossas orações. E Deus, ele tem olhado para mim e para você. Ele tem olhado aquilo que nós temos feito. Aqueles momentos onde nós, mesmo longe um do outro, marcamos um horário, 23 horas, para estarmos em oração. Deus, ele tem olhado para isso. E eu tenho certeza que Deus, ele vai responder às nossas orações, às nossas súplicas. Porque também a palavra do Senhor, ela diz que aquele que bate, ser-lhe-á aberto. A palavra do Senhor, ela diz também que a nossa oração, ela provoca milagres. E nós temos que buscar a esse Deus Todo-Poderoso. Amados, não espere nada de governo, não espere nada de ninguém, espere somente de Deus. Quando eu digo de ninguém, eu digo em relação a homem. Espere somente daqueles que estão ao seu redor, que podem orar por você. Creia, confie. Estamos em um barco. Esse barco pode até estar querendo naufragar, mas saiba que o nosso timoneiro é o Senhor Jesus Cristo. Que Deus abençoe, que Deus ouça a nossa oração, que Deus, ele venha ao nosso socorro, porque também a palavra dele diz que ele é o socorro bem presente na hora da angústia e da tribulação. Que Deus abençoe a cada um, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.